Esse cara fez o melhor sistema de segurança no Minecraft. Mano, se liga no bagulho que eu achei, velho. Desse jeito aqui, nenhum zumbi nem nada vai entrar na sua casa mais. Na moral, o QI desse cara é extremamente elevado pra ele fazer um bagulho desse. Segue o vídeo até o final pra você ver cada detalhe dessa construção. E se você tiver um QI elevado igual esse cara, você vai conseguir fazer. Não esquece de dar dois cliques na tela e seguir o perfil pra não perder o próximo vídeo. Uai, seu app de vídeos curtos.